Assista até o final, temos uma surpresa durante o vídeo. Então, meninas, eu vou sair agora. Eu espero que vocês fiquem bem aqui, tá bom? Tá bom, mãe. Tá bom, mãe. Olha só, não atendam pessoas estranhas, ouviram? Sim, mãe. Sim, mãe. Deixem as portas trancadas. Entenderam? Sim! Sim, mãe. E se ouvirem algo estranho, me liguem na hora. Tá bom, mãe! Tá bom, mãe. Não vai acontecer nada. E não vai acontecer nada. Ok, então. Meninas, eu já volto, tá? Tá bom! Tá bom, mãe. Tchau! Tchau, meninas! Ufa, mamãe vai embora. Bem, vamos assistir TV, irmã? Vamos. Anda, vem, vamos. Ai, o que será que tem na Netflix, hein? Será que tem filme novo? Ah, eu espero que seja um filme de criança. Ai, eu também. Ai, eu não gosto de filmes de terror. Ai, também não. Bem, vamos lá, vamos assistir. Boa noite. Há um monstro solto em Brookhaven. Ele é conhecido como Skibid, ou Cabeça de Privada. Ele está solto em Brookhaven. Recomendamos a todos os cidadãos a ficarem dentro de casa. Tranque as portas e feche as janelas. Não saiam na rua de jeito nenhum. Não sabemos ao certo o que esse ser monstruoso quer. Mas tome muito cuidado. Eles são perigosos. Nossa, você viu esse, irmã? Ai, eu vi sim. Uma cabeça na privada, que monstro é esse? Ai, eu não sei, mas parece ser muito perigosa. Foi o que o jornal disse. Ai, puxa vida. Logo agora que a mamãe saiu. Anda, vamos trocar as portas, Mami Blocks. Ai, vamos, vamos. Ai, pronto, vou trocar aqui a porta. Ai, minha nossa. Ai, eu estou morrendo de medo. Ai, se ele aparecer por aqui... Hã? Que barulho é esse? Ei, tem alguém aqui? Não, ai minha nossa, isso é uma impressão. Mas que barulho estranho foi esse? Ai, puxa vida, você ouviu isso, irmã? Ai, eu não ouvi não. O que? O que aconteceu? Ai, um barulho muito estranho lá fora. Ai, que medo, Mami Brooks. Ai, eu também tô com muito medo. Ai... Minha nossa, onde será que está esse monstro? Ai, a gente vai ter que trancar as portas, não se preocupe. Ué, a TV tá fazendo barulho. Como assim? Será que é notícia sobre ele? Ai, eu não sei, peraí, vamos ver. Cuidado, tem alguém lá fora. Será que é ele que tá aqui? Como é que a TV sabe disso? Eu não sei como é que a TV sabe disso. Será que realmente tem alguém lá fora? É. Mas a gente tem que descobrir, né, Mami Blocks? Pois é, a gente tem que descobrir, mas como? Ah, o único jeito é indo lá fora pra ver. Não, a mamãe falou que a gente não pode sair de casa. Poxa vida, e agora? Como é que a gente vai saber que se tem alguém lá fora? Eu não sei. Vamos ver. Já sei. A gente pode ver em uma das janelas. Sim, Mami Blocks. As janelas de lá de cima. Dá pra ver bem lá fora. Vamos, vem, irmã. Ah, eu achei que não tem ninguém aqui não, Mami Blocks. Olha só. Minha nossa, é remédio. Parece que não tem ninguém. Espera um pouco. O que foi? Vou pegar o binóculo. Como assim? Eu acho que eu vi alguma coisa ali, ó. Minha nossa! O quê? Está ali atrás do muro! Tem alguém ali! Minha nossa! Mas não deve ser um vizinho? Não! Está muito diferente, parece aquele monstro que apareceu na TV! Minha nossa, e agora? Ai, acho que a gente devia chamar a polícia, a mamãe! Sim! Ai, cadê o celular? Vamos lá chamar, anda! Ai, cadê? Cadê? Aqui o celular! Liga logo! Alô! Ai, minha nossa! Alô! Alô! Está sem sinal! Ai, e agora? Não tem sinal nenhum!
Poxa vida. Ai. A TV tá fazendo barulho de novo. Meninas, vamos lá ver. Vamos, vem. O que, que é isso? Está dizendo... Vai ter um nevoeiro. Quê? Nevoeiro? Mas não tem nenhum nevoeiro. Não, não entendi. Tá falando que vai ter um nevoeiro. O quê? Minha nossa, como assim? Minha nossa, é Mami Plocas, olha lá fora. Hã? Minha nossa, realmente tá tendo um nevoeiro. Ai, e agora? O que a gente faz? Poxa vida, tem alguém lá fora querendo entrar, deve ser aquele monstro. Sim, você falou que ele é parecido com o que apareceu na TV. É sim, eu juro. Olha só, mais uma mensagem na TV. Ah, está dizendo, não saiam de casa. Tem alguém lá fora agora. Ai não, poxa vida. Você tem certeza que trancou as portas? Tenho sim. Ai, mas tô com muito medo. O que a gente faz agora? Não sei. Ai, minha nossa, não estou conseguindo ver nada. Ai, eu também não. Irmã, tem um carro se aproximando. Hã? Ele é todo preto. O quê? Como assim? Vem cá, vem, anda. Ué, quem será que está naquele carro? Ai, eu também não sei. Poxa vida. E veja só, Mami Box. A roda do carro caiu. Nossa. Será que devemos ajudar? Eu não sei que... A mamãe falou que a gente não pode sair de casa. E que talvez quem esteja no carro seja um monstro. Será? Só pode ser. A TV tá pitando, anda, venha, vamos ver. Ai, sim. Anda, vem, irmã. Ai, minha nossa, deve ser uma nova mensagem. É. Ah, está escrito: ajude a consertar a roda do carro. Bom, então, ele vai ficar por aqui mesmo. Minha nossa, é um monstro. Ai, é ele que está no carro. Só pode ser. A gente vai ter que ajudar ele a consertar a roda do carro. Eu não quero, não. Ai, nem eu. Mas ela disse que se a gente não ajudar, ele vai vir aqui. Ai, minha nossa. Ai, pera um pouco. Eu vou achar uma chave de fenda. E vou te ajudar ele a arrumar esse negócio pra ele ir embora logo daqui. Vamos, irmã. Encontrei. Ai, Mami Brox, você vai lá? Vou sim, se for pra ele ir embora. Ai, deixa eu destrancar a porta. Ai, poxa vida. Ai, nossa. Ai. Eu te dou cobertura, tá bom? Vou ficar daqui de dentro. Aí é fácil, né? Oxi, eu tô com muito medo. Ai, tá bom, eu vou lá por nós duas, tá bom? Tá bom, eu vou consertar aqui. Ai, minha nossa. Ai. Ah. Pronto. Eu consertei a roda. Ai, minha nossa. Ai. Eu tô indo embora. Ué, pra onde você vai? Moço, a rua é do outro lado. Ai. Ué, ele caiu no penhasco. Moço. Ué, não tem nada aqui. Cadê o carro? Cadê o monstro do carro? Um monstro? Ai, eu vou correndo pra casa. Sai fora. Ai, minha nossa. Irmã, você tá bem, Mami Box? Eu tô sim, você viu o que aconteceu? Eu vi. Minha nossa, isso foi muito estranho. Foi estranho demais. Poxa vida. Ai, minha nossa. Você viu onde tá o carro? Não. O estranho é que ele caiu no penhasco, irmã. E sumiu. Minha nossa. Poxa vida. Pois é, poxa vida. Ai, tá tão estranho. Esse monstro tá por aqui. Ai, a gente está sozinha.
irmãs! A TV está pitando! Venha, irmã! O nevoeiro foi embora. Obrigado por ter ajudado a consertar o carro. Ah, ué, foi embora mesmo! Ai, poxa vida, será que isso vai acabar? Ai, eu espero que sim, né? Ai, minha nossa. Ai, ufa, pelo menos esse monstro foi embora, né? Ah, eu espero que sim, irmã, espero que sim. Ai, já estou até mais aliviada. Ai, eu também. Ai, finalmente acabou tudo. Com certeza esse monstro foi embora. Ah, foi sim. Ai, minha nossa, imagina ver uma pessoa, uma cara dentro de uma privada. Pois é, né? É, nossa, que absurdo, eu, hein? É, mas o celular está tocando. Ai, o sinal deve ter voltado também, irmã. Ai, poxa vida, vê logo se a mamãe, né? Vê se ela vai voltar rápido pra casa. Ai, sim. Ai. Alô? Oi, mamãe! Eu não sou a sua mãe. Ah, como assim você não é a mamãe? Você tá com o número da mamãe. Vem aqui na porta. Hã? O quê? Porta? Anda, venha. Ué, nossa, que voz estranha. Como assim, mamãe Blocks? Não é a mamãe, mas tem o número da mamãe. E pediu pra gente ir ali na porta. Hã? O quê? Ah, então vamos ver, talvez seja a mamãe brincando com a gente, né? Ah! Ai, ele tá aqui! Olha lá! Haha! Me deixem entrar! Não, será que seu monstro foi embora da nossa casa? Vai embora! Eu vou entrar ainda aqui, haha! Agora o que a gente faz? Não tem como a gente ligar pra ninguém. Vê se o celular tá com sinal. Não, o sinal sumiu de novo. Poxa vida. Ai, achei que esse monstro tinha ido embora. Mas ele não foi, mamãe Blocks. Ele tá por aqui, ele quer entrar. Ai, minha nossa. A TV tá fazendo barulho. Ai, será que ela vai nos ajudar? Eu acredito, mamãe Blocks, que essa TV não tá ajudando nem um pouco. Mas ela falou que vai acontecer. Vai ficar tudo escuro lá fora. Tome cuidado. Como assim? Mas já tá de noite, já tá escuro, não tá, irmã? Tá sim, ué. Ué, como assim vai ficar escuro? Já tá escuro lá fora. Minha nossa! Olha só! Ficou tudo escuro mesmo. Eu não consigo ver a paisagem de lá de fora. Nem eu. Ai, cadê as estrelas? Cadê tudo? Nossa, porque parece que a nossa casa foi pra outro lugar. Que horrível. Que horrível. Aquele monstro quer entrar aqui. Ai, agora. Ai, podia vir. Então não quer. Não quer acontecer nada com a gente. Bem, mamãe Blocks pelo menos foi lá fora e não aqui dentro. Você pelo menos é quem ainda tem energia, né? Pois é, poxa vida. Ai. Olha lá, a TV, mensagem de novo. Fiquem dentro de casa. Está muito escuro lá fora para as crianças brincarem. Como assim? Pelo menos a TV tá ajudando a gente, viu só? Ele tá falando pra gente ficar dentro de casa. Pois é. Ai, minha nossa, mas... Aquele monstro está lá fora. Pois é, está lá fora. Ai, não! Acabou a nossa daqui dentro de casa também! Ai, não, e agora, Mami Blocks? Ai, puxa vida! Ai, minha nossa, a gente tem que procurar a lanterna. Você lembra onde está? Não, eu não lembro. Já vamos nos dividir, tá bom? Ai, você procura aqui embaixo, eu vou procurar lá em cima, tá bom? Tá bom, tudo tá certo. Ai, minha nossa, eu estou com muito medo. Cadê a lanterna?
Encontrei a lanterna, finalmente. Que barulho foi esse? Socorro, Mami Blox! Irmã! Irmã! Ai, puxa vida! Ai, irmã, encontrei! Irmã! Minha nossa! A porta está aberta! Ai, minha nossa, aquele monstro deve ter levado a minha irmã! Ai, minha nossa, está muito escuro lá fora, e agora? Puxa vida! O que eu faço? Mensagem na TV. A mensagem tá dizendo: se esconda, ele vai vir te pegar. O quê? Ele ainda vai vir aqui? Minha nossa, mas... Ai, eu tenho que me esconder. Não. Mas se eu me esconder, ele vai me pegar do mesmo jeito. E eu tenho que salvar a minha irmã. Quer saber? Eu vou parar de obedecer essa televisão. Afinal, ela fica falando que vai proteger a gente, mas não protege de nada. Ai, poxa vida. Quer saber? Eu não vou me esconder com gema nenhuma. Eu vou ir atrás da minha irmã. Cansei. Cansei dessa situação. Eu vou acabar com esse monstro. Eu só preciso pegar os equipamentos necessários. Aquele monstro é uma privada. Então, eu vou pegar coisas que pode resolver com uma privada. Espera um pouco. Pronto, estou equipada. Um desentupidor e uma chave para me dar na cabeça dele. Ele vai vir só por ter pegado a minha irmã. Ai, agora eu vou escalar essa escuridão. Uma casa? Não tinha essa casa aqui! De onde ela surgiu? Poxa vida! Minha irmã deve estar aqui dentro. Estou com muito medo, mas eu tenho que ter coragem para salvar ela! Poxa vida! Irmã! Irmã, você está por aqui? Irmã! Não está aqui. Ela deve estar lá em cima. Onde será que está minha irmã? Irmã! Irmã! Nossa, ela está ali fora! Eu vou pegar você! Ah não, a porta está trancada! Mas eu vou dar a volta e vou pegar você também! Não! Ai, poxa vida! Ai, minha irmã deve estar lá em cima! Irmã! Ué, está escrito... Se esconda! Ele vai vir te pegar. Espere um pouco. E a mesma frase que está na televisão de lá de casa. Esse monstro hackeou a minha TV. E ficou mandando aquelas mensagens. Ai, eu sabia que tinha algo de estranho. Não quero pra mim ter obedecido essas mensagens. Mami Blox, eu estou aqui. Irmã! Irmã! Minha nossa, você veio. Mas é claro que sim, irmã. Poxa vida! Ai, minha nossa! Onde ele está? Eu não sei! Ai, ele está lá embaixo! A gente tem que ir embora agora! Era ele que estava mandando as mensagens! Sim, eu sei! Eu vi também! Irmã Mami Blox! O quê? Eu vi de perto ele! Ele é uma cabeça dentro de uma privada! Isso é um pesadelo! Pois é! Parece aquelas coisas que tem no nosso sonho! O monstro do pesadelo! Pois é, e eu acho que eu sei a maneira de derrotar ele. Qual? Ele me falou. Como assim ele te falou? Ele me falou, jamais vocês vão descobrir e fazer isso. O quê? Da descarga. O quê? Da descarga? Sim, ué, ele é uma privada. Se a gente der a descarga, ele some. Verdade. Poxa vida, ainda vamos embora, vamos! Espere, Mami Blox, não vai! Ah, como assim? Ele deve estar esperando a gente lá embaixo! A gente tem que fazer o plano quanto antes! É verdade, senão ele vai sempre perseguir a gente! Sim, vamos acabar com ele de uma vez por todas! Mas, calma! Eu vou ser corajosa dessa vez, tá bom? Eu distraio ele
E você vai lá e dá a descarga. Tá bom. Anda, vamos. Sim. Onde vocês estão? Eu sei que está aqui. Onde está? Ei, privada bobona, estou aqui em cima. Hã? Aqui, eu aqui, ó. Anda, vem me pegar, eu duvido. Você vai ver só. Eu ainda irei te transformar em uma privada. Ah, eu quero ver só. Eu vou aí pegar você. Toma essa. Conseguimos, irmã! Temos a descarga! Anda, vamos embora antes que apareça mais! Pois é, vamos! Calma aí! Dê a descarga! Vamos! Vamos pra casa! Ai, minha nossa, filhas! Vocês estão bem? Vocês estão bem? Mãe, você chegou! Pois é, mãe, você demorou! Eu não demorei tanto assim, tá bom? Depois que eu vi a notícia da TV, eu saí correndo pra cá. Ah, mãe, poxa vida, não se preocupe. Nós damos um jeito, não é, irmã? É, sim, não. Nós damos um jeito. Ai, poxa vida. Ai. Olá, senhora. Oi. Hã? Espera um pouco, mãe. Nossa, a sua cabeça é uma câmera. Sim, por quê? Ah, mãe, não discute não, é assim mesmo, tá? Nada, é... Não, é diferente, né? Sim. Bem, as suas filhas foram muito corajosas em enfrentarem o Skipid, o cabeça de privada. Minha nossa, ai que monstro terrível! Pois é, elas tiveram sorte de não serem infectadas e virarem um deles. Como assim? Eu tenho que partir. Irei levar o preso para um lugar muito distante. Adeus. Adeus, policial cabeça de câmera. Nossa, que estranho, né? Hã? Que barulho foi esse? Quem está aí? O orfanato está fechado. Minha nossa, eu vou acender a luz. Ai... Poxa vida, minha nossa, eu acho que não foi nada... Ai, que susto! A minha nossa! Olá, menininha pequenininha. Oi, minha nossa senhora, o orfanato está fechado. Volte amanhã. Não, nem pensar. Eu só posso sair de noite. Como assim? Ai, é uma longa história. Porém, eu não posso vir aqui de dia. Por quê? Ah, por que não? Você faz muitas perguntas, menina. É que eu fiquei assustada. Não pode vir assim de noite, do nada, né? Enfim, eu queria adotar você. Ah? Uma mamãe? Sim, eu quero ser a sua mamãe. tá bom. Nossa, você é muito estranha. Ah, quero dizer... Bonita! Ah, obrigada. Enfim, vamos, me acompanhe. Mas a tia do orfanato, ela não tá aqui. Ela tá na casa dela. Não se preocupe. Um dia ajeitamos coisas com ela, não é? O importante é que eu te adotei. Anda, me siga, vamos. Ai, tá bom. Nossa, que moça estranha. Anda, vamos, entre no meu carro. Ai, tá bom. Você pode voar? Ah, quer voar? Eu não sou passarinho. Ah, uma pena. Eu imaginei isso, por isso que eu trouxe o carro. Ai, voar é tão mais rápido. Vamos, pra onde você quer ir? Não sei, pra casa da senhora, está de noite. Como assim? É o melhor horário para passear. Vamos. Ah, tá bom, né? Que estranho, tá bom. Ai, ai, vamos passear. Ei, vamos passear. De noite. Ai, que estranho. Chegamos à praia. Que? Praia? De noite? Assim, qual o problema? Eu adoro vir à praia.
de noite. Não! Moça, tem algo errado. Praia é de dia. Ah, como assim? Mas é claro que não. Ai, praia é de noite. Não, é de dia. Olha só, aqui tem os banquinhos. Tá vendo isso daqui, ó? Isso daqui se chama porta-sol. O quê? Porta-sol? Sim! Eu achei que fosse porta-lua. Pra me cobrir da luz da lua, ué. Não, é do sol. Não tem nada a ver com a lua. Oxi! Ai. Ai, você reclama muito, minha filha. Ai, deixa eu acender aqui a fogueira pra você, né? Se aquecer. É, tá muito frio. Nossa, ai, meu nojo. Nossa, tá muito frio agora de noite. Não tem horário melhor pra vir na praia, não? Tipo de manhãzinha? Não. Ai, nossa, quanto frio. Ai, de noite, que estranho vir pra essa hora. Não tem ninguém. Ai, é bem melhor assim, odeio gente. Ah, você não tá com frio, não? Eu não, não sinto frio. Como assim, você não sente frio? Não. Ai, frio é tão bom. Ai, minha nossa. Essa mãe é muito estranha. O que será que tem de errado com ela? Ai, puxa vida. Ai, eu tô com medo. Ai, ai, ai. Ai, é tão bom ficar aqui na praia, mas enfim. Cansei, vamos para casa. Já está amanhecendo. Ai, estou começando a ficar com sono. Ai, eu tava cheia de sono até a senhora me pegar lá no orfanato. Ai, eu também tô com sono. Então vamos. Já vai dar o horário de dormir. Não, vai ficar de manhã, não vai ser mais horário de dormir. Eu, hein? Ela tá doida. Essa moça tá doida. Vamos, mãe! Ai, vamos. Ai, seria tão fácil se você voasse, mas eu tenho que ficar dirigindo o carro. Ai, o que ela quer dizer com voar? Eu, hein? Não sou passarinho. Nossa, mas que casa gigante! Sim. Uau, que legal. Nossa, chique. Ai, poxa vida. Ai, eu estou com sono. Pode dormir. Posso? Sim, isso é muito estranho pra mim, mas pode dormir. Como assim estranho? Está na hora de dormir. Pra mim, não. Ah, tá bom, né, mãe? Enfim, onde é meu quarto? Bem ali. Tá bom. Tá, boa noite. Ai, nossa, minha mãe é muito estranha. Mas enfim, eu vou dormir porque amanhã é um novo dia, né? Ai, nossa, mas ela mora numa mansão gigante. Minha mãe é muito rica, né? Mas enfim, eu vou dormir. Mas ainda não esqueci de nada. Que a minha mamãe é muito estranha. Ah, boa noite. Ai, que lindo dia, maravilhoso. Poxa vida, deve estar um dia muito ensolarado. Ai, eu vou brincar lá fora, na casa da minha mãe nova. Epa! Ué? Por que todas as janelas estão cobertas com cortinas? Eu, hein? Não estou entendendo nada. Ai, deixa eu tirar isso aqui. Não sei! Como assim? Ai, que estranho! Poxa vida, está um dia tão maravilhoso e aqui vai ficar tudo coberto com cortinas. Ai, não gostei. Enfim. Ai, quer saber? Acho que eu vou brincar lá fora, né? Epa, vamos brincar. Hã? Tá trancado. Eu não consigo sair. Poxa vida. A minha nossa, eu quero sair pra brincar. Ai, tá todo os portão trancado. Ai, ó mãe. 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 Ah, cadê minha mãe? Onde será o quarto dela, hein? Ai, acho que é isso aqui. Hã? Como assim? Ela tá tomando de olho aberto. Ai, que medo. Olha só, gente. Ai, que medo. Ela tá meio de olho aberto. Oi, Mami Blocks. Estou dormindo.
Você está dormindo? Está um belo dia. Está na hora de acordar. O quê? Acordar? Não, essa hora é pra dormir. Não, é pra acordar. É pra dormir, tá bom? Ai, eu durmo essa hora. Enfim. Mas, mãe, eu quero ir a mãe que tem lá fora. Ai, eu queria tanto abrir as janelinhas. Nem pensar, não é pra fazer isso. Calma, mãe, não precisa falar assim comigo não, viu? Oxi, ele já tá falando que é uma coisa normal. Não, não é. Não ouse remover as cortinas da janela. Ah, tá bom, posso ir lá fora brincar? Não, nem pensar também. Como assim? Enfim, eu vou dormir. Boa noite. Que noite o quê, filha? É de dia! Ai, poxa vida, não estou entendendo nada. Mas é muito estranho. Primeiro, essa moça foi lá me adotar no orfanato de noite. Disse que não podia ir lá de dia, tá bom, né? Ai, depois ela me levou para passear na praia. De noite! Porque disse que de noite pra ela é melhor que dia. Ai, lá estava tão frio. E agora ela deixa as janelas tampadas durante o dia. E não quer que eu saia. Por quê? Isso está ficando muito estranho. Ai, bem, eu acho que eu vou assistir um pouquinho de TV. Ai, que cachorrinhos lindos. Está pedindo comida. Estou com fome. Ai, não. Eu quero comer. Quero comida. Eu quero comida. Ai, não tem comida aqui. Poxa vida, estou com fome. Ai, vou lá reclamar com a minha mãe de novo. Poxa vida. Quero comida. Mãe, mãe. Mãe, eu tô com fome. Minha barriguinha está arrancando. Ai, eu estou dormindo, Mami Blocks. Mas não se dorme de olho aberto. Minha nossa. Bem, deixa eu ver. Não, não temos comida aqui. Quê? Como assim? Como é que você vive? Meu tipo de comida é outra coisa. Hã? Como assim? Não é arroz, nem feijãozinho, nem carninha e franguinho? Não, não, nem pensar. Mas em breve você também irá se alimentar disso. Quê? Como assim? Enfim, não tem comida aqui nessa casa. Ai, minha nossa, ela falou de um jeito muito estranho agora. O que isso quer dizer, minha gente? Ah, poxa vida. Ai, minha nossa, e agora o que eu faço? O que eu faço? Não tem uma comidinha. Não tem nada pra fazer nessa casa. E eu nem sequer posso sair lá fora. Ai, já sei. Será que aqui nessa casa tem algum computador pra me chocar, hein? Será? Ai, eu queria Olha só, tem uma sala aqui também. Agora tanto chocar, achei um computador. Ah, bem. Sabe, no orfanato me falaram que existe um negócio chamado ChatGPT. Ai, eu acho que eu vou fazer umas perguntas sobre a minha mãe. Vamos digitar. Olá, ChatGPT. Olha só, a minha mamãe não gosta de dia. Ela me adotou de noite. Nós fomos à praia de noite, tá bom? Estava muito frio, ela falou que estava bom. Aí, agora ela só dorme o dia todo. Não deixa eu abrir as janelas, tá bom? Não deixa eu sair de casa. E falou que não come comidinha e só dorme de olho aberto. O que deve ser isso?
Como assim? Está escrito: corra, a sua mãe é uma vampira! Como assim? A minha mamãe é uma vampira! Ai, minha nossa! Ai, meu Deus do céu! Ai, não! Minha nossa, faz todo o sentido agora! Ai, por isso que ela não gosta de dia. Ela não gosta de sol. Ai, ela foi me adotar de noite. E nós fomos à praia de noite. Poxa vida. Ai, não, eu tenho que sair dessa casa o quanto antes. Minha nossa, estou correndo perigo. Poxa vida, poxa vida. Ai, minha nossa, vamos ver se tem alguma ferramenta aqui pra me fugir dessa casa. Ai, minha nossa, eu tenho que fugir daqui. Encontrei! Eu acho que isso daqui vou conseguir abrir a porta! Ai, ai, vamos, vamos, Mami Brox, depressa, depressa! Ai, vamos, a gente tem que deixar essa casa! Ai, está anoitecendo! A minha mãe já vai acordar! Ai, mas não vou me preocupar, já estou quase abrindo! Preciso fugir daqui o quanto antes! O que pensa que está fazendo? Hã? Quê? Fazendo nada, mãe. Ah, não? Eu acho que você estava tentando abrir essa porta. Eu quê? Eu não, eu tava limpando a porta. Ai, que porta bonita. Minha noite está ficando de noite. Entendi. Parece que está querendo fugir, não é? Eu não sei, fora, eu não. Eu tava fazendo. Quero fugir, não. Eu vi o computador. E lá tinha uma pesquisa sobre mim. Minha nossa! Não, nem sei o que você tá pensando, não. Ai. Bem, não tenho mais o que esconder mesmo. Sim, eu sou uma vampira. Ai! Minha nossa! Minha nossa, socorro, gabajuda! Por favor! E você em breve vai ser uma vampirinha também. Não! Por favor! Não, socorro! Que machuca! Anda, vem aqui! Não! Sai fora! Ai, minha nossa, tem que abrir essa porta! Consegui! Ah! Volte aqui! Não! Sai fora! Sou vampira malvada! Eu e socorro! Não, que machuca, por favor! Socorro, socorro, me ajudem, por favor! Socorro, me ajudem! Alguém aqui dessa casa! Nossa, ela está vindo! Ah, que barulho é esse? Uma menina? Por favor, me ajuda! Pronto, está destrancada a porta, pode entrar. Ai, obrigada, obrigada, minha nossa, que medo! O que aconteceu, menina? Ai, como é que você veio para aqui essa hora da manhã? Tem uma vampira muito malvada vindo atrás de mim! Como assim, vampira? Ai, menina, essas coisas não existem. Eu juro pra senhora, existe sim! Ela está vindo me pegar! Ai, ela primeiro me adotou no orfanato, sabe? Mas ela veio de noite e fez bastante coisas estranhas! Aí eu perguntei pra cara negócio chato do GP3, ele falou, ela é uma vampira. Aí ela foi lá e me falou que é uma vampira mesmo. Ah, nossa, mas que história. Eu sei, é uma história muito longa, mas eu juro pra você, ela quer vir me pegar pra me transformar em uma vampirinha. Ai, minha nossa, bem, ai, vamos esperar amanhecer, quem sabe nós procuramos a sua mãe. Choro, moça, é verdade, não é brincadeirinha, não. Tá bom. Ai, minha nossa. Ai, ela está vindo, está vindo. Ai. Está com fome? Tá sim, por favor, quero comida. Ai, pelo menos eu acho que está amanhecendo. Tem alguém tocando a campainha, será que é sua mãe? Não, por favor, não atenda. Ai, minha nossa. Olá. Ai, não, é ela. Eu quero a minha filha de volta. Não, vai embora, sua vampira. Hã? Ué, que fantasia é essa, moça?
É uma fantasia de Halloween, como você pode ver, moça. Eu não sou uma vampira. É sim, é mentira dela. Ela é uma vampira, sim. Ai, cala a boca, menina. Bem, é muito estranho ela falar essa história, não é? É sim, ela enlouqueceu. Eu não sei mais o que eu faço com essa menina. Mas enfim, por favor, pode devolver a minha filha. Você não é a minha mãe, ouviu? Não é, sua vampira malfata. Ai, ai, sua menina travessa. Mal vejo a hora de transformar você em uma vampirinha. Ah, viu só o que ela falou? Hã? Vampirinha? Não, ai, não quis dizer isso não. Eu não vou transformá-la em vampirinha. Nem sou uma vampira. Mas enfim, anda menina, volte para casa. Não vou voltar. Você vai ver só. Eu vou entrar aí e vou pegar você. E de sobra ainda vou transformar essa mulher em uma vampira. O quê? Eu em uma vampira? Você enlouqueceu? Não, nem pensar, você não vai atacar de jeito nenhum. Vamos ver só. Anda, vem aqui, eu vou pegar você. Não, você não vai conseguir. Por quê? Olha só pra trás. Veja só. O que que tem atrás de mim? O quê? Não acredito. É o sol. Estou queimando, estou queimando. Ai não, eu não posso aparecer no sol. Não acredito. Aquela pirralha me paga. Viva, viva, vencemos aquela vampira. Eba. Minha nossa, ela era uma vampira de verdade. Viu só? Eu falei, vampiros existem, pelo menos aqui em Brookhaven, né? Ai, minha nossa, que medo. Enfim, mas é muito obrigada por me acolher, tá bom? Bem, agora está na hora de eu voltar pro orfanato, sabe? Antes disso tudo acontecer. Mas não se preocupe, um dia, quem sabe eu seria adotada por uma boa mãe, que não seja uma vampira. Como assim? Menina, não. Você pode ficar. Como assim? A senhora vai deixar eu ficar aqui? Mas é claro que sim. Sabe, eu sempre quis ter uma filha. Ai, quem sabe isso tudo aconteceu para você vir para cá. Sério? A senhora quer me adotar? Mas é claro que sim, você pode ficar. Eu consegui, finalmente uma mamãe